Galera, eu tô aqui com o Realme Note 50, dispositivo da Realme. Quero estar fazendo um unboxing para vocês e passar algumas informações desse dispositivo. Quero tentar testando ele aqui, pessoal. A gente testa bastante dispositivo aqui no canal. Quero testar esse aparelho junto com vocês aqui, certo? Esse é o dispositivo, Realme Note 50. Tem algumas informações aqui atrás, né? Isso aqui é a caixa do dispositivo, uma caixa bem fina, certo? Vamos conferir o que vem dentro da caixa do aparelho aqui, logo de início. Vamos estar abrindo aqui, pessoal. É um aparelho bem em conta, né? Aparelho custo e benefício. Vamos abrir aquele aqui da caixa. Esse aqui é o dispositivo. Logo de início já se percebe que é um aparelho bastante grande, né? Olha só. Tirar aqui desse sacozinho aqui. Esse é o dispositivo, pessoal. Ele vem com memórias até que é expansível, né? Até 8 GB, né? Esse dispositivo aqui, galera, tem versões 4 de RAM, quer dizer, 3 de RAM, 4 de RAM e com versões de armazenamento interno 64, 128 e 256. No caso desse meu aqui, ele é uma versão 3 de RAM e 64 GB, certo? Vou tirar esse plásticozinho dele aqui. Prontinho. Mais especificações aqui: 8 cores, chipset. Ele tem 5.000 mAh de bateria muito boa, certo? O tamanho de tela dele é 6.74, uma tela bem grande, né? Top. Para quem gosta hoje em dia de, né, mexer muito, assistir uma coisa do tipo, bem interessante, tela grande. Galera, ele vem com a capinha, certo? Que bom, né? O aparelho já vem com a capinha, você já economiza, certo? A capinhazinha aqui, um escudo transparente. Vem aqui mais os manuais, chaves em clipe para você tirar ali o chip. Ele vem com o carregadorzinho aqui, ó, galera. Carregador é esse aqui. Olha só, tipo C. O carregador desse aparelho, ele é de 10 watts, certo? Com o cabo aqui. Ele já vem com cabo tipo C, certo? Entrada tipo C, dispositivo. E a amperagem de carga desse carregador é de 10 watts. Vou deixar aqui mais de lado, pessoal, para mostrar agora o dispositivo para vocês. Eu vou estar iniciando ele aqui, né, e mostrar algumas especificações do aparelho em si, né? Realme, Android aqui. Aqui embaixo tem uma entrada para fone de ouvido do microfone, uma entrada tipo C, alto-falante, certo? Nas laterais tem aqui, é aqui que fica o clipezinho de chip. Inclusive, eu vou tirar aqui só para vocês verem se ele já pega, né, do chip ou cartão de memória, certo? Vou tirar aqui. Olha só, pessoal. Pega em conjunto aí, né? Dois chips e um cartão de memória. Se você consegue usar aí ao mesmo tempo dois chips e um cartão de memória nesse aparelho. Do outro lado temos aqui o botão de ligar e desligar e os botões aqui de volume mais e menos, certo? Na parte de cima não tem nada. Aqui atrás ele tem esse conjunto de câmera bem parecido com os iPhones, né, pessoal? Muito parecido mesmo. Aqui tem um detalhezinho brilhoso, né? Tipo, você consegue ver, ó, olha só, dá um reflexo, né? Muito bonito, certo? Atrás também, né? Olha só, aqui é mais brilhante, certo? E não fica marca de dedo. Vou iniciar ele aqui, pessoal, né? Que é a interface de início. Vou fazer aqui as configurações iniciais dele, iniciar o aparelho, certo? Eu já volto com vocês. Galera, a gente já iniciou ele aqui, certo? Essa aqui é a interface desse dispositivo, certo? Um aparelho bem grande, pessoal, muito bom, certo? Bem, aqui para você que gosta de assistir e tudo mais, bem interessante. Galera, aqui de início, vou falar aqui algumas informações desse aparelho, né? Como mostrei no começo do vídeo também. Esse dispositivo, ele vem com 5.000 mAh de bateria, certo? E vem um carregador de 10 watts. A bateria dele você consegue passar o dia inteiro com esse dispositivo e ele não descarrega. É um aparelho que tem uma grande capacidade de bateria. E para quem se pergunta, pessoal, se ele é 4G ou 5G, ele é 4G, certo? E outro detalhe também importante é que ele não tem NFC, certo? Para você que gosta de usar esse dispositivo, ele não tem. Beleza? Ele foi lançado aqui, pessoal, em 23 de janeiro desse ano, 2024. Foi lançado o aparelho, né? Um aparelho. Aqui de início, pessoal, pelo que eu estou percebendo, eu pensava que esse dispositivo era um pouco lento, né? Mas não, ele é rápido, pessoal. Vou até mexer aqui, ó, em alguns. Ele tem um Android bem puro, né? Como vocês podem ver, não é aquele Android que nem na Xiaomi, né? Cheio de customizações, cheio de
alterações, né? É mais limpo o sistema do aparelho, certo? Ele é bem mais parecido ali com o Motorola, ó, essa parte aqui é bem parecido mesmo, é um sistema mais puro, certo? Claro, tem alguns aplicativos aqui no sistema, né, que já vem pré-instalados, que você pode desinstalar, um exemplo esse daqui, ó, segurou em cima, tem uma opção aqui de desinstalar, você vem aqui e desinstala, certo? Galera, rápido dispositivo, né, pelo preço que você paga nesse aparelho. Aqui interessante também é que na parte de configurações, aqui em tela, você tem aqui a atualização de tela do dispositivo. Deixa eu ver aqui, tá aqui a taxa de atualização de tela. E aqui você tem uma atualização de tela até de 60 Hz, ok? Tem de 60 e 90 Hz, o máximo é 90 Hz. E aí, em questão das câmeras, pessoal, esse dispositivo, ele grava aqui com a câmera a câmera principal dele. Aqui é um flash, certo? E duas câmeras. Ele tem uma câmera aqui de 13 megapixels. Ele consegue gravar, né, aqui até 1080 a 30 fps. Já na câmera frontal, ele tem uma câmera aí de 5 megapixels e consegue gravar em 720 a 30 fps. Essa aí é a potência da qualidade de câmera desse aparelho. As memórias desse dispositivo, pessoal, ele tem memória aí de 3 de RAM e 4 de RAM com armazenamento de 64, 128 e 256. Certo? No caso, esse aqui é uma versão de 3 de RAM com 64 GB de armazenamento interno. Atualmente, pessoal, esse dispositivo aqui, deixa eu ver aqui, sobre o dispositivo, ele está aqui na versão do Android 13, certo? Uma versão bem atualizada aqui do aparelho, né? Essa aqui é a versão do dispositivo. Aqui você consegue ver a parte de armazenamento, também a memória RAM do aparelho. Bem interessante. Esse aqui é o chipset, né? É o processador, quer dizer, do dispositivo. Esse nome aqui, não sei pronunciar direito. Mas aqui, pessoal, o aparelho, pelo que eu notei aqui no desempenho do dispositivo, até vou mexer aqui em alguns aplicativos, você que tem curiosidade como é o desempenho do aparelho, né? Ah, se ele é rápido, como é que ele funciona, como é que ele entra, né, a velocidade nos aplicativos, quando você entra em um aplicativo em outro, você quer ver ali como é o desempenho do dispositivo. Vou entrar aqui em alguns aplicativos só para vocês verem aqui, pessoal. Ó, tá todos os aplicativos fechado tudo aqui, ó. Vou entrar no aplicativo de telefone, vou entrar no aplicativo de mensagens. Esses aplicativos, pessoal, estão aqui a primeira vez, certo? Então vocês vão ver aqui para configurar, ó. Achei bem rápido o desempenho do aparelho, pensei que ele era bem mais lento, certo? Achei bem rápido, tirei até uma foto para testar a câmera aqui, ó. Essa aqui é a câmera do dispositivo. Vou tirar uma foto aqui. Inclusive, já tirei, pessoal. Vou mostrar aqui, ó. Essa é a câmera dele, certo? Uma câmera razoável, né? Deixa eu mexer aqui alguns apps. Entrar aqui no Google. Ó. Gmail. Galera, gostei do desempenho. Pensei que ele era bem mais lento, mas não. Top aqui o desempenho do aparelho, certo? Muito bom mesmo, gostei. E é basicamente isso, pessoal. Bem limpo aqui, sem muita customização, sem muita propaganda aqui. Bem fluido o sistema de dispositivo, certo? Muito bom. Aqui no canal eu faço diversos vídeos aqui referente a esse aparelho. Um aparelho muito interessante, pessoal. Tava com vontade de testar esse dispositivo aqui. E nesse vídeo, tô trazendo esse vídeo para vocês testando esse aparelho. Um aparelho com sistema bem limpo, certo? Inclusive, ele tem impressão digital também, ele funciona, certo? No caso aqui, na lateral, a impressão digital dele, beleza? Funciona de boa. Aqui, galera, os periféricos dele também funcionam cabo OTG, para você que gosta de testar, colocar um mouse, enfim, ou um teclado, ele funciona tudo de boa. E um aparelho muito interessante, né? Como mostrei aí, ele tem atualização de tela de 90 Hz. Inclusive, pessoal, ele é um aparelho aqui que consegue pegar dois cartões de chip, né? Quer dizer, um cartão de memória e dois chips, certo? Tudo ao mesmo tempo, olha só. Essa aqui é a gaveta de chip dele, você consegue pegar dois chips e um cartão de memória. E é basicamente isso, um aparelho bem interessante que eu estou mostrando para vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até uma próxima, pessoal. Aparelho muito bom, gostei. Com ótimo desempenho esse dispositivo. E até mais. Tchau, tchau.